Há meninas que eu conheço descaradas a valer, e até dizem sem vergonha que o que é bom é para se ver. Usam saias tão curtinhas, com as tetas bem à mostra, e andam tão descascadinhas, pois assim é que a gente gosta. A sainha da menina é branquinha, eu aposto que é feita de seda fina, transparente mesmo como eu gosto. A sainha da menina dá-nos cá uma sensação, já nem tapa o buraquinho e deixa ver o berbigão. Há muitas coitadinhas com o rabinho a dar a dar, e andam tão detenadinhas, têm pouco para mostrar. O saiote já nem se usa, é conversa das pilecas, mas há muitas por aí que nem sequer usam cuecas. A sainha da menina é branquinha, eu aposto que é feita de seda fina, transparente mesmo como eu gosto. A sainha da menina dá-nos cá uma sensação, pois nem tapa o buraquinho e deixa ver o berbigão. Em peneiras e de tudo certo.